Qual foi, Cote-Cote? Bora, tropinha, pra lá e vir. Bora que bora, tropinha. Tropinha, conectei com o Facebook também, mano. Agora tô fazendo live no Facebook, na Buia, obviamente, e no YouTube também. Só vou esperar dar gol pra tá fazendo um horário de 20 horas, mano. De 8 horas. É nóis, tropinha. Minha line tá jogando, é o slot 5. Boa, mano, é NSX. É isso, mano. Boa line, boa line. Minha vida jogando. Jogam muito. Tropinha, se você tiver fogueira aí, mano, manda pra ajudar a divulgar a live, tá ligado? Eu não consigo mandar porque eu mesmo tô fazendo a live, tá ligado? Senão eu mandava, tá ligado? Manda aí, mano. Se você tiver ticket pra mandar, ajuda bastante.
Meu Deus, sai da sala. Caraca, eu sou animal mesmo, cara. Caraca, eu saí da Safari. Ah, o menino é animal, não. Se eu perder a queda porque eu sou burro, eu nunca mais me perdoo. Caralho, dropinha. Você viu, né? Como eu sou inteligente. Um dia também, mano, eu tava fazendo live sem querer, cliquei pra encerrar a live. Tava 1h20, eu acho. Aí eu queria que desse 2 horas. Eu fiquei boladão, mano, boladão. Sabe quando você fica boladão? Então era eu aquele dia. Put your hand in mine. You know that I choose how to do it. Que chato, né? Fala coreano, filho. Tá atirando, trope. Minha água acabou, mano. Caralho, o litro estourou, mano. Pô, mano, agora vou ficar bolado. Eu vou chorar, velho. Algo de errado não está certo, mano. Os caras têm a mesma skin?
coco. Aí, maravilha. Ah, o irmão do Vinícius? Cara, o cara corre, irmão. Cara, passaram o rastro. Boa. Tchau. Tchau.
Caralho, tropinha, minha mãe chegou gritando: tá maluco, tá maluco. Eu falei: ai, mãe, mãe. Calma, eu tô zoando. Na moral, minha mãe chegou botando uma moral, filha. Caralho. Nossa, fechou o pique, mano. Achando que ia fechar. É, mano, porra, minha mãe chegou: tá maluco, moleque, tá fazendo o que? Eu falei: mãe, tô fazendo live na buia. Ela falou: ah, tá bom, entendeu? Calma aqui, eu tenho um teclado via Bluetooth. Não. Tipo assim, acho que não, é bagulho sem fio, tá ligado? É um conector sem fio. Aí eu deixei jogado. Ele é pequenininho, pode perder qualquer coisa. Aí eu deixei jogado ele e minha mãe reclamou. Thumb. Thumb do vídeo. Da live, apanhei pra minha mãe em live, olha no que deu. Não deu em nada. Nossa. Tropa, vou comprar um rogfone. Um rogfone, mano. Botar a vaquinha na internet. Só assim, mano. 16 GB RAM. Rogfone 3. Comprar. Calma, não tem dinheiro nem pra. Tá na esquina tomar açaí, imagina pra comprar um rogfone. É pizza, né, tropa? É pizza não, é arroz e feijão.
Rindo pra não chorar, né? Acho que é Asus. Se o cara da Asus ele tiver assistindo aí a live, mano. Pô, mano, um aqui em casa seria top. Não quer dar. Não tá deu o quê? Tá digitando. Nossa! Nossa! Ah não, foi SVT, pensei que era VN8 ou não. Não sei se eu vou acabar. É, enfim, acabou. Acabou. Não quer dar o quê? Só ficar mais um. Então, não vou ligar o microfone. É preciso de comunicação. Calma, vai dar certo. Só falta uns 10 segundos. Vamos ficar no meu aqui e fechar. Bom, acabou. Morreu. Vagabundo, o cara matou no peito a mina parada. O cara meio de safe, mano, tá muito perto. Sorte que ele tem bastante gelo. Morreu. Gado, matou ela. 2x2, mano. Dois x um. Nossa, gelo, gelo. Deu capa. Acho que o gado vai ganhar. Boa. Vai ter que sair. Muita, tô mandando pro gás. Tá chamando. Boa. Jogou muito. Nossa, a Alpha mandou 11 kills, mano. Os caras fizeram 19 kills em segundo. Matasse o último era 20 kills. E um bueiro. Cê é louco. Cê é louco.
Não, não, não vou falar isso não. Os caras tá brigando no grupo, mano. Ai, comecei aí, mano. O cara boladão. Ai, é. Só resenha. Só pra dar aquela alegrada, né? E aí, mano?
Ave Maria. Put your hands in the levy. Oh, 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 vocês viram a moto andando sozinha? Louco, loucura, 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 meu. Tô zoando, tropinha. Calma, mano. Vocês vão falar assim comigo, mano. Sou muito louco, cara. Eita, o pessoal já tá te voltando. Ave, trilhões. Nossa, o cara matou dois já. Nice cover, mano. Nice cover. O cara mandou bandeirão, tropa. Olha que cara desumilde. Tropa, manda fogueirinha aí, mano. Fogueirinha, doação no YouTube também. Vai tá me ajudando muito, mano. Você é louco. Eu vou até chorar, velho. Mano, tô muito emocionado, mano. Calma, mano. Mano, boa, time! É isso, bora minha line! Pô, vocês não estão falando nada. Tem que mandar energias positivas pra tua line, mano. Pra tá ganhando diarinha aí. Fala assim, minha line é braba, ela vai ganhar tudo. É isso, vapo, vapo, executamos, cara. É buia com 8 kills. Pô. Sim, tá ligado? Vocês estão só assistindo? Pô, até o cara sai. Ai, ai. A audiência caiu.
Boa. É isso, mano. Você é louco. Tropa, se você quiser tá fazendo parceria aí comigo, tá querendo falar alguma coisa comigo, tá ligado? Me chama aí, ou no message, que no caso do Facebook, no direct do Instagram aí. Pode tá me chamando de boa pra gente tá conversando e tal. Se quiser jogar um 4v4 comigo, alguma coisa assim. Se tiver alguma dúvida sobre domingo, que vai ter o X1 dos Cria valendo... Não, X1 dos Cria, já teve o X1 dos Cria premiado, não vou fazer mais por conta de condição. Mas é isso, tropa. Se vocês quiserem tá querendo saber de alguma coisa, só me manda em direct ou me manda mensagem no message, entendeu? É isso. Mano, deitou ainda. Matou. Já é. Chegou a tropa. Granadinha ali. Nossa, pegou aqui ainda. Milhões. Já foi. Mano, sem revivo.
Já era. Buia. Buia. Do time da Rave. Acho que é Rave. Fala. É um Rio. Esse aqui era um Rio. É Rio. Do Rio. Mas era o Buia.